Seja muito bem-vindo, bem-vinda. Este é o canal Lightworkers, Trabalhadores da Luz. Nossa missão aqui é ajudar a humanidade, a quem desejar despertar e expandir sua consciência para entender o sistema no qual estamos e o evento que vai acontecer chamado Ascensão. Convidamos então você a percorrer o nosso conteúdo, que aborda vários assuntos, e se desejar, inscreva-se, continue conosco. Olá, boa noite a todos, boa noite família, canal Lightworkers Trabalhadores da Luz. Dando continuidade ao conteúdo de ontem, o planeta Terra já estava semeado, portanto, crescendo e evoluindo no seu próprio tempo. Então, o que aconteceu? Embora tenha despertado a curiosidade de várias outras espécies, algumas em especial visitaram o planeta e decidiram se estabelecer nele. Umas ficaram no subterrâneo, não se adaptaram à luz solar e ao ar livre. Preferiram as cavernas mais profundas e úmidas. Outras, vendo o potencial que o planeta possuía e o hominídeo que tinha sido semeado, resolveram deixar o tempo de evolução normal de lado, fazendo uma manipulação, criando humanoides semelhantes a si mesmos, eles mesmos sendo hibridizados dos Amós. Nesse ponto do conteúdo, gostaríamos de pedir que aqueles que juram de pé junto que nenhum destes seres está aqui e que nenhum deles faz mais parte do sistema de controle, por gentileza enviem um e-mail para nós, vamos compartilhar nossas pesquisas. Será muito interessante ver o que outras pessoas possuem como informações e evidências de que os Azimós, como os Amós, Reps, não estão mais por aqui. Se por um lado pensarmos sim, isso é correto, será algo muito pior do que pensávamos, porque se não há nenhum ser regressivo desconectado da fonte neste planeta e estamos vivendo desta maneira sozinhos, não resta muita esperança e a ascensão é algo vão, assim como os nossos processos, que não farão mais sentido algum. Voltando, sem entrar em muitos detalhes, tivemos os nórdicos, os saurianos, os reps e o envolvimento de uma espécie muito bélica, totalmente sem empatia e muito pior do que qualquer outra que tenha passado por aqui, os imperadores dracônicos. Quais seres aversos à verdadeira luz não sucumbiram à tentação de moldar um novo mundo, um planeta inteiro segundo a sua vontade e seu modo de existir? Ah, mas a fonte criadora permitiu isso, sendo ela a fonte do amor incondicional? O amor incondicional não muda as pessoas, não muda o que os seres são, porque eles possuem escolhas e escolhas são respeitadas pelas leis universais. Não importa que não as respeitem, elas não deixam de existir por causa disso. É como alguém cometer um delito e ser preso por ele ter cometido algo contra a lei, isso não anula a lei. A noção de justiça que temos neste mundo não é a mesma que a do universo. Agora vamos explicar algo importante, preste bem atenção. Quando um ser humanoide ou de qualquer outra espécie sai do seu lugar de origem e vai para outro lugar, sistema, galáxia, enfim, aonde ele for, levará consigo uma conexão com a sua origem, e quando essa espécie põe seu pé em um planeta que não é o seu ou entra em contato com uma energia que não é igual à sua frequência e vibração, entram em cena os seres autômatos que criam uma bolha de realidade que permite ao ser hospedeiro ter uma conexão com a mentalidade do planeta visitado. Vamos compreender isso melhor. Quando os Azimós pararam diante do planeta Ki, enviaram suas naves menores com grupos determinados de seres
Tendo vindo de outra galáxia ou mesmo do mais profundo deste universo, eles capturaram a mentalidade do planeta, que é um ser senciente, e antes mesmo de pousarem aqui, os que estavam a bordo procuraram uma compatibilidade com o plano etérico da Terra. Eles não tinham permissão para se aproximar, não tinham permissão de fazer absolutamente nada por aqui, mas quando interagiram com o hominídeo, como se fosse um golpe baixo, através dessa interação, puderam entrar na psique do ser que seria no futuro aprimorado para gerar uma humanidade. Explicando melhor mais uma vez, estamos vivendo uma época onde os bilionários estão correndo para colonizar Marte, mas se supostamente conseguirem, levarão consigo a condição de ser quem são, humanos, e vão projetar no planeta não o que ele era no passado, mas sim a nossa realidade, baseados no que passamos e achamos que o planeta pode se assemelhar. Se um dia você for convidado a visitar um planeta, quando voltar, tudo vai estar igual como você deixou. No caso do planeta Terra, as coisas não ficaram do mesmo jeito. Os Azimós, entre outras espécies, começaram a chegar e a fazer acordos de colaboração entre si, criando suas estruturas de realidade para sustentarem suas vidas em uma frequência totalmente diferente, mudando o processo evolutivo, que na opinião deles estava terrivelmente comprometido porque era primitivo demais. Então, ao redor do planeta, criaram um plano astral acima da ilusão da realidade. Nada interfere com nada de maneira danosa, ou seja, as realidades podem coexistir lado a lado, sem conhecimento uma da outra. E com esse conhecimento e pensamento de origem, foram criados os nossos paradigmas, dogmas, leis e velhas crenças, adaptando ao longo da história tudo isso, permitindo que as coisas fossem moldadas por nossas escolhas e permissões. O processo de despertar e a expansão da consciência ferem tudo isso na raiz. Não é algo que vejam como, isso aconteceria um dia. Não, eles não querem isso, não nos querem bem, não nos querem felizes. Tudo que é mental pode ser replicado em nível etérico. Por isso, o procedimento de retirada de implantes é feito pelos arturianos, envolvendo todas as camadas nas quais existimos como seres sencientes. Tudo começou em pequena escala, tanto na superfície como no subterrâneo, se adaptando às mudanças geológicas da Terra. Portanto, as instalações sempre foram mais seguras por dentro e não por fora. Alguns foram hóspedes e foram embora. Outros se tornaram residentes permanentes e se movimentam por todos esses planos. Quando a ascensão ocorrer e sairmos dessa tridimensionalidade, não levaremos conosco a mentalidade de colonizadores. Isso ficará para trás. Não levaremos células do corpo humano para replicar. Não haverá um sistema de controle, muito menos gerenciadores. No próximo conteúdo, vamos explicar como criaram a nossa matriz e como tudo está como vemos e entendemos como a nossa realidade. Gratidão por acompanhar e apoiar o canal. Gratidão àqueles que estão nos ajudando nesse momento tão significativo para nós. Muita paz, muito amor, muita sabedoria e discernimento em tudo que você fizer e principalmente muita da verdadeira luz.